Eu tenho aqui um pote de vidro que eu higienizei e esterilizei. Dei uma olhadinha no vídeo como esterilizar e dar vácuo em potes de vidro. O pote de vidro é o melhor utensílio para você preparar o vinagre, pois é mais fácil de você higienizá-lo. Então, ele está aqui perfeito, bem limpinho. Eu tenho aqui duas xícaras de talos de agrião, que eu cortei com uma tesoura, que é para aumentar a superfície de contato, no caso, as bactérias, facilitar o trabalho delas. Então, vou colocar aqui. Eu higienizei bem esses talos, lavei em água corrente, depois deixei de molho com uma colher de sopa de vinagre. Para auxiliar também e facilitar o trabalho das bactérias, eu vou usar um açúcar impalpável. Esse aqui eu fiz de açúcar demerara, mas se você não quiser fazer, não quiser usar o açúcar impalpável, você pode usar o açúcar refinado ou mesmo o açúcar cristal. Eu só não recomendo que você utilize o açúcar mascavo, mas pelo lado da cor. Aqui eu tenho uma xícara. Outro ingrediente que a gente usa quando faz vinagre é água. Só que a água, ela não pode estar clorada, porque se você usar uma água clorada, você vai impedir o crescimento das bactérias. Então eu sempre dou preferência a usar água mineral. Caso você não queira usar água mineral e na sua casa a água for clorada, eu vou lhe dar duas opções. Uma é você ferver a água. Você ferve a quantidade de água, que no caso eu tenho aqui 1 litro, e assim que ela esfriar, você pode utilizá-la. Ou então, você pode colocar água numa vasilha boca larga, cobrir com um pano bem limpo e deixar num lugar protegido de um dia para o outro. Assim, o cloro vai evaporar e você vai ter uma água perfeita para utilizar no vinagre. Eu aumentei com o tempo a quantidade de açúcar que eu venho usando nos vinagres que eu faço. Isso, principalmente nesse caso aqui, que o meu ingrediente não é rico em frutose, você adicionando uma quantidade maior de açúcar, você aumenta a população, vamos chamar assim, das bactérias benéficas e evita que outras bactérias entrem e estraguem o seu vinagre. Agora eu vou dar uma mexidinha aqui. Normalmente, na época quente, os vinagres ficam prontos de 15 a 20 dias. No tempo frio, esse tempo aumenta. Como eu estou aqui em Portugal e está um frio danado, apesar de estarmos ainda no outono, aqui na minha casa eu tenho portas e janelas duplas. Então a temperatura aqui em casa varia muito entre 17 a 14 graus, depende de como está a temperatura lá fora. Então, esse vinagre aqui iria demorar muito tempo. Só que, como eu fiz um vinagre de cenoura há um tempo atrás e deu uma mãe linda, que eu já tinha também utilizado a mãe do vinagre de laranja, no vinagre de cenoura, eu vou utilizar esta mesma mãe, já pela terceira vez, ela está linda, ela está chega a estar firme. E assim, com isso, eu acelero o tempo de fermentação do vinagre. Eu tenho aqui, vamos dizer, 1/4 de xícara da mãe. Vou botar, dar uma mexidinha nela, ela está bem firme, não vai se dissolver. Olha só, não sei se vocês vão ver, ela já foi pro fundo de tão pesada que ela está. Se você não tiver uma mãe de vinagre, você pode usar uma mãe de kombucha. Se você não tiver nem uma mãe de vinagre, nem de kombucha, o famoso Scooby, não tem problema. O seu vinagre só demorará um pouco mais tempo para ficar pronto. Agora eu necessito deixar essa minha mistura aqui fermentando. Eu não posso tampar, porque são bactérias aeróbicas. Se eu tampar, colocar a tampa, elas não vão ter oxigênio e não vão se reproduzir. Mas eu não posso deixar aberto, porque como é
uma preparação que necessita de higiene, se eu deixar aberto, pode vir sujidades não só de poeira, como também aqueles bichinhos das frutas que são atraídos principalmente quando o vinagre começa a ficar mais ácido, com aquele cheirinho característico. Então, o que, que eu faço? Eu gosto de usar ou um pano de algodão limpíssimo ou mesmo um filó. Mas não é só isso. Como ele precisa ficar quietinho um tempo, ele também precisa, as bactérias gostam de ficar no escurinho. Então, eu uso hoje em dia um papel alumínio que eu cubro o vidro. E agora sim, eu venho com um paninho de algodão que está limpíssimo, coloco aqui assim na boca e com um elástico é só fechar. Você deve manter essa preparação num lugar protegido e de dois em dois dias é conveniente retirar o pano e com uma colher de silicone ou de madeira misturar para evitar que a parte que fica em contato com a superfície, no caso do agrião picadinho, não venha a mofar. De dois em dois dias você vai dar uma mexidinha até que o vinagre comece a te mostrar que já está no ponto. E isso eu só vou mostrar para vocês daqui a alguns dias. Espero que a adição da mãe reduza o tempo que ele irá ficar pronto. Quando ele ficar pronto, eu volto e digo para vocês os indícios de que ele está pronto e também o tempo que demorou aqui em Portugal para que o meu vinagre fique pronto. Então, até lá. Após 23 dias, aqui está o meu vinagre de agrião. Esse tempo não foi muito longo por duas razões. Primeira é que eu adicionei uma mãe e com isso você ganha algumas etapas, acelera o processo. E outra que, como está um frio cachorro aqui em Portugal, lá fora, às vezes, faz até temperaturas negativas, eu tenho ligado meu aquecimento direto aqui dentro. E, para ajudar também, as minhas portas e janelas são duplas, então aqui a temperatura está variando entre 15 e 16 graus. E, por isso, ele não ficou, as bactérias não ficaram tão inibidas. Como vocês podem ver, vários indícios de que o meu vinagre está no ponto. Primeiro deles é que, por ser um ingrediente pesado, ele afundou depois que ficou pronto. Isso nem sempre acontece. Dependendo do ingrediente, se for um ingrediente muito leve, ele não afunda. Por mais que você mexa, ele até pode dar uma passeadinha lá por baixo, mas ele acaba flutuando. Outra coisa é ele estar com a parte líquida bem cristalina, o aroma característico de vinagre, eu já andei dando uma provadinha, ele também tá com sabor de vinagre. E o que aconteceu? Eu tinha adicionado uma mãe bem forte, que eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas é essa que está aqui no fundo. E ele, por estar sadio, ele criou outra mãe e essa não ficou na superfície boiando, ela também afundou. Aqui, eu não sei se vocês vão ver, mas ela tá bem fininha aqui no fundo. Então, vários indícios de que o meu vinagre ficou perfeito. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou coá-lo aqui na peneira e vou armazená-lo nessa garrafa escura, tampado, num lugar protegido da luz. Assim, ele dura mais tempo e eu posso usar aonde eu quiser. Não só em comida, molhos ou para outras preparações, como também para a parte de higienizar outros alimentos, a parte de limpeza e a parte também da beleza, vamos chamar assim, na realidade da cosmética. Você pode passar no rosto, você pode passar no cabelo para que seu cabelo fique mais brilhante. Meus filhos, quando pequenos, eles pegavam um piolho na escola. Então, é a melhor maneira de você retirar as lêndias é você passar aquele pente fino embebido no vinagre. Porque o vinagre faz com que aqueles ovinhos se desprendam do cabelo mais facilmente. Maravilhoso! Para quem gosta de agrião, então, como eu,
não pode deixar de fazer esse vinagre.